Gente, essa pessoa linda, vem cá, iluminada de todas as formas, nos recebeu na casa dela em dezembro do ano passado. Foi muito gostoso. A partir daí a gente criou um laço, uma amizade que já crescia há muito tempo, né? E eu tô aqui, na verdade, para pedir uma ajuda para vocês. A Gigi nasceu com um probleminha nos olhos, um probleminha congênito, né? Desculpa. Ai, gente, desculpa. Essa pessoa aqui que é iluminada, não eu, viu? Uma amiga de verdade, que começou uma campanha. Na verdade, eu tenho duas doenças. Uma chama ceratocone e catarata. Meu olho direito enxerga 20%, e o esquerdo é que comanda tudo. Graças a Deus, porque Deus é maravilhoso, Ele é perfeito. E colocou amigos incríveis na minha vida, e essa pessoa maravilhosa, palmas pra ela, gente. Bom, eu vim pedir a ajuda de vocês, porque a gente ainda tá na luta aí. Ela precisa fazer 4 cirurgias, 2 em cada olho. E cada cirurgia, aliás, cada olho sai em média aí 11 mil reais. E ela mora em Tupã, é bem longe daqui. É bem longe daqui. E eu tô fazendo algumas rifas, tô com 2 rifas em aberto. Pra quem for no meio da dança aí, é uma beia assim, ó, lindo, da Wagner, que veio de Dubai. E também um véu fã, é o véu maxi fã. A rifa custa 20 reais o número. Também estou fazendo leilões na minha página no Facebook, quem quiser me adicionar, Cintia Suhaila. E agora, a partir de agosto, a gente vai fazer alguns works solidários. Então, vão ser 3 works solidários por dia, no valor de 130 reais depositado na conta dela. Tá? A gente está contando com a ajuda de vocês, porque eu acho que o tema do show é amor. Né? Então, acho que se a gente amar as pessoas que estão à nossa volta, se você amar o próximo, como a ti mesmo, como o mestre fala, né? A gente é muito mais forte. A gente pode mudar o mundo com amor, né? Eu conto com a ajuda de vocês.